E aquele acidente que matou o jovem de 18 anos na portaria do prédio chama atenção, gente, para os cuidados que os motoristas devem ter ao passar por cruzamentos. Ruas estreitas, falta de visibilidade, falta de respeito à sinalização, alta velocidade, tudo isso contribui para aumentar o número de acidentes em Goiânia. Para falar sobre isso, eu vou chamar a Jaqueline Mendonça e ela está com um especialista em transporte. É isso, Jaque? Essas ruínas estreitas, rotatória, queijinho, tudo isso dificulta a fluidez do trânsito. Exatamente. Hoje, no jornal Balanço Geral Manhã, nós mostramos um acidente de moto lá no setor Coimbra. E, infelizmente, se torna uma coisa muito corriqueira, né? Acidentes em vias simples, em vias... assim, como é que se diz? Como eu posso dizer? Aquelas vias que são realmente bem elaboradas, pensadas e ainda assim acontecem acidentes. Nós estamos aqui, né, em frente àquele apartamento, àquele prédio onde aconteceu aquele acidente, né, com aquele rapaz de 18 anos aqui na rua S5 com a T13. É um acidente que marcou muito a gente, porque o rapaz estava dentro do prédio com uma cachorrinha, né, para passear, um rapaz que ia começar a estudar agora. Então, o que que acontece? A gente vai tentar entender, porque quem é goiano, quem é goianiense, quem precisa vir a Goiânia de carro, sabe que o sistema aqui é meio complicado, né? Não tem seta, não tem nada, mas e o trânsito? Ajuda as pessoas a serem assim, né? Inclusive, se é que tem uma coisa que goiano tem fama nacional, é sobre a direção aqui em Goiânia. Ao nosso lado está o engenheiro civil e especialista em transportes, Benjamin Kennedy Machado da Costa. Bom dia para o senhor, obrigado pela presença. Primeira coisa que eu perguntei para ele é se um engenheiro de trânsito sofre muito aqui em Goiânia. Como é que é o trânsito em Goiânia, falando através de um especialista? Bom dia para o senhor. Bom dia, Jaqueline. Bom dia a todos os telespectadores da Record. Na realidade, o trânsito em Goiânia, e não só em Goiânia, como praticamente em todo o Brasil, ele depende muito da ação do motorista, do motociclista. Então, se nós não tivermos uma consciência de cidadania, onde as pessoas que estão atrás do volante ou atrás do guidão da moto, que elas obedeçam à sinalização de trânsito, obedeçam às leis de trânsito, que somente assim, com a obediência às leis de trânsito, nós teremos um trânsito mais, vamos chamar até de acessível e menos mortal do que nós estamos tendo hoje aqui na nossa capital. Benjamin, aqui ao nosso lado tem a rua S5, no setor Bela Vista. É uma rua bem estreita, né? Os carros, eles descem em grande quantidade, maioria das vezes não com nem tanta velocidade, porque aqui já tem, né, outra rua cortando. E ainda assim acontecem acidentes. Qual é o problema? Aqui na S5 nós temos esse trânsito que antigamente, até um tempo atrás, não tinha esse trânsito, porque ela saiu de uma rua, praticamente uma rua local aqui do setor Bela Vista, para uma rua quase que uma semi-arterial aqui, que está chegando na T13. Então, esse trânsito, esse pessoal que desce aqui na S5, ele vai toda ali em direção à rua Couto Magalhães. Então, a Prefeitura, a Secretaria de Mobilidade, SMM, deveria fazer um novo estudo, justamente para tentar direcionar esses veículos que aqui estão, para que eles peguem a Couto Magalhães de outra forma, que não passando aqui pela S5, que, como você disse, é uma rua mais estreita, né, com permissão de estacionamento dos dois lados. Então, isso complica um pouco para o motorista. De tempos em tempos, né, a antiga SMT, a atual SMM, faz essas mudanças no trânsito, né? É possível resolver o problema do trânsito em Goiânia? Porque a gente vê que, independente da região, sempre tem um probleminha no trânsito. Na realidade, para resolver o problema do trânsito, depende de vários atores, né? Então, depende da Prefeitura de Goiânia, o ator, a entidade pública. Depende principalmente dos motoristas, porque o motorista, ele tem que obedecer à sinalização. Aqui mesmo na S5 com a T13, nós temos aqui uma faixa aqui onde não pode estacionar. Ontem mesmo à tarde eu passei aqui, estava carros estacionados dos dois lados aqui do cruzamento. Então tem que ter uma ação sistemática do poder público. O poder público tem que mapear todas as áreas de risco e eliminar o máximo de insegurança que a via possa ter. Então, essa é a ação do poder público, fazer esse mapeamento, identificar todas as condições inseguras da via e procurar, através de sinalização, eliminar essa condição insegura. Qual é o maior
maior problema de Goiânia? É o trânsito em si, né? As vias ou é o motorista? O trânsito, quando você analisa os acidentes, porque você tem que analisar o acidente se ele seria evitável ou não evitável. E quando você faz essa análise dos acidentes que ocorrem, normalmente, mais de 99% são acidentes evitáveis. Então, quando o acidente é evitável, ele é considerado que uma falha ou imperícia do condutor. Então, hoje, infelizmente, o maior índice de acidentes, os maiores culpados são os condutores. E, Fernando, é aquela questão do deslize, né? Vai dar tempo, vou furar esse sinal, olha só para um lado, esquece de olhar para o outro e daí vai, né? Coisas, é a fração de segundo, é aquele deslize. Por isso que a gente que dirige aqui em Goiânia tem que ter atenção redobrada e, no fim das contas, nós que estamos vivos, Fernanda, somos quase heróis, né? Porque é uma luta diária, todos os dias. O Goiânia é famoso nacionalmente por não dar seta e outras séries de infrações, né, Fernanda? Ele fez uma análise técnica aí desse local porque, de fato, olhando assim, visivelmente é um problema essa rua, essas duas ruas estreitas com esse funil de carros aí disputando espaço. E ele disse ele apontou o que a prefeitura deve fazer. Você pergunta para ele de novo, por favor, qual é o problema e qual seria a solução aí nesse local, nesse ponto onde vocês estão? Ô, Benjamin, aqui nesse cruzamento da T13 com a S5, qual que é o principal problema e como que seria para resolver esse problema aqui? Aqui é principalmente algumas alterações geométricas, porque quanto mais confinado nós tivermos uma via, menor a velocidade desenvolvida. Agora de manhã, nesse horário, nós estamos aqui com o trânsito praticamente parado aqui para quem vem da S5 para acessar a T13. Mas daqui a meia hora, esse trânsito já acabou. E aí a velocidade aqui já vai ser uma velocidade mais alta. Então tem que fazer uma espécie de confinamento da via. Porque os nossos cruzamentos, a geometria, ele já permite que o veículo entre em velocidade para fazer uma curva, uma conversão. Então se nós tivéssemos uma geometria invertida aqui nas calçadas, aumentar a calçada, e como tem essa sinalização que nós temos zebrada aqui, tinha que ter uma guia de meio fio exatamente para isso. Se nós temos uma área de estacionamento, então você faz essa restrição de caixa, você diminui a velocidade, que o confinamento ele já induz o motorista a restringir a sua velocidade. Saindo um pouquinho aqui do setor Bela Vista, vamos lá para a Perimetral Norte. Saiu uma pesquisa que 8 pessoas morrem ao ano lá na Perimetral Norte. A gente sabe que lá tem uma velocidade permitida um pouco maior e uma via reta praticamente, e ainda assim acontecem esses acidentes. Qual é o problema da Perimetral? A Perimetral Norte tem um tráfego elevado de veículos de carga, veículos pesados. E tem também muitos veículos, automóveis também de mais leves. A velocidade na perimetral é 70 km por hora em alguns trechos e 50 km em outros trechos. O ideal é que ela fosse padronizada em 50 km total. Porque quando você diminui a velocidade da via, mesmo que você tenha acidentes, você não vai ter aqueles acidentes tão graves como nós estamos tendo na Perimetral Norte. É, Fernando, é uma situação complicada, né? Goiânia não é tão grande assim, mas a quantidade de carros cresce a cada dia e as imprudências também, né? Obrigada, Jaque. Agradeço especialmente ao nosso entrevistado, que ficou ali debaixo de chuva para nos conceder essa entrevista e esclarecer você de casa sobre esse assunto, que é bem interessante. Obrigada, viu, Jaque? Ele trouxe ali prováveis soluções para o problema, mas a gente sabe que todo tipo de iniciativa pública demanda muito tempo, muito esforço e provavelmente isso nunca vai acontecer.